Bom dia, graça e paz, povo de Deus. Você está vendo essa cachoeira? Está vendo esse solo? Assim como as águas desta cachoeira estão caindo e estão enchendo todo esse solo, assim as bênçãos do Senhor, as bênçãos de Deus vão cair sobre a sua vida e vai encher o teu coração de alegria. Tem bênção de Deus chegando para a tua vida, tem bênção de Deus chegando para a tua existência. A terra seca vai se encher de água, o teu coração vai se encher de alegria. Toma posse dessa palavra. Deus vai encher o teu coração de alegria antes de findar o ano. Faltam alguns dias, mas tem bênção chegando, tem água descendo, tem vitória para a tua vida, tem avivamento chegando para a tua vida, tem bênção do alto chegando para você. Se você crê assim, não fica calado não, não fica calado não, diga eu creio, eu tomo posse, eu recebo essa palavra.